E pessoal, beleza? Bom, hoje estou aqui de volta com a série de Plants vs Zombies Heroes. Vamos continuar. Todo dia, 10 da manhã, tem vídeo dessa série. Se você quiser ver desde o início, vou deixar um card aqui em cima. Na descrição tem o link do Discord do canal, se você quiser entrar. Vamos lá, estamos aqui na missão 52 das plantas, né? E os zumbis têm uma a mais de vida. É brincadeira. Vamos ver se a gente consegue passar. Vamos jogar com a chama solar mesmo. Vamos ver, né, mano? Esse negócio de ter um a mais de vida aí é covardia. Chega a ser covardia. Porque eu não tô com tanta carta boa assim. Tô juntando cristal pra comprar mais pacotes. Mas vamos lá. Vamos ver se a gente consegue vencer. Ó, vou devolver esse. Isso aqui também. É, já que tem dois, muda esse. Olha, isso aqui é só um custo 1, 2, 2, né? Ao entrar em jogo, recebe mais um. Se você gerou pelo menos 6 nesse turno. Ok. Isso aqui tem um dano. Tá, vou mudar isso aqui então. Beleza, vamos lá. Vamos lá, né? Nessa missão, os zumbis começam com mais um de vida. Vamos lá. Isso aí já atrapalha, já me atrapalha bem. Esse caçar aí, mas eu vou fazer isso aqui. Só pra eu ter um bichinho ali depois. Oxe, vocês viram? Como assim? Ele caçou mesmo. Caçou os dois. Que doideira. Tá, eu vou matar isso aí. Beleza, vou matar ali. Eu vou tirar isso daqui. Porque tem que caçar, né? Então vai. Se eu jogar uma planta, ele vai atrás dela. Eu tenho que jogar planta grande. Planta. Tem muita vida, muito ataque, né? Isso aqui não vale a pena jogar. Vale a pena fazer isso aqui, ó, matar esse e jogar esse aqui em cima. Isso vale a pena. Ok, sem problema. Tá, pelo menos eu vou matar ali. Beleza. Turno 4. Depois eu vou matar esse canguru usando esse carinha aqui. Então vamos botar esse aqui. Não vou matar, né? Eu vou devolver ele pra mão. Ó, isso é bom para restaurar a vida. Ó, vamos devolver ele para a mão aqui. Eu não sei o que tem nessa cova. Se for aquela menina que dá menos um para os zumbis, e eu jogar esse aqui na frente, eu vou perder isso aqui praticamente. Então, sinceramente, vou jogar essa aqui. É, não era o que eu pensei. Enfim, acontece. Isso aí foi ruim, com certeza, porque vai manter o bicho dele vivo. Mas ok. Canguru. E anfíbio. Isso é ruim. Vamos jogar isso aqui. E a flor do lado de cá. Para eu restaurar a vida. Que é isso aqui, ó. Cure um ponto do seu herói para cada flor. Então eu vou curar dois. Tô com duas flores. Bate ali. Beleza. Isso é bom, muito bom. Eu vou, galera. Eu vou matar o anfíbio.
Vou matar um anfíbio. Porque meu super escudo deve ativar ali. Ele tá cheio de cérebro, então ele deve fazer algum truque. Ok. Super escudo, boa. Agora não. Vamos ver o que vai vir pra ele. Beleza, aí já bateu mesmo. Tá, eu vou fazer o seguinte. Eu vou jogar. É porque isso aqui é uma flor. E flor é importante pra eu me curar. Deixa essa flor aqui e deixa esse aqui. Pra devolver pra mão o canguru. E eu vou curar 2 pontos, entendeu? Porque eu tô com 2 flores. Canguru volta. E me cura em 2 de novo. Beleza. Vou matar o anfíbio lá em cima aqui, ó. Mata ele. E vou jogar isso aqui. Não. Aqui é melhor. Proteger a planta ali. Deve ativar o super escudo dele. Isso é ruim. Tomara que não retorne. É, vamos ver. É, isso foi ruim. Ok. Ainda estamos bem. Anfíbio. Eu acho que a gente vai ganhar, hein, galera. Faz isso aqui. Vai trocar, vou bater 3, 4, 5. Se não ativar o super escudo, a gente ganhou. Boa. Mesmo ele estando com habilidades grandes, boas, né? Que negócio de mais um de vida lá, a gente conseguiu. Vamos lá. Se puder deixar o like, ajuda muito. E vamos lá, vamos mais uma. Jogar a missão. Vamos continuar com a chama solar. Quando a gente morrer, a gente troca de deck e de herói. Vamos ver, né? Tomara que dê tudo certo e a gente consiga passar tudo de primeira. Esse custo 2 é bom, galera. É bom pra matar esses bichos que tem muita vida. Mas eu vou mudar ele. Beleza. Ok. Eu vou fazer isso porque depois eu posso dar mais um para eles. Usando o cogumelo lá. Tomou 2. Não fez nada. Mais um para todo mundo. Causa 2 de dano. Será que tem mais um? Não. Tomou 4. Isso aí eu teria que matar isso aí. Hein? Todos zumbis na terra recebem -1/-1. Eu vou, galera. Eu vou ir pra cima, hein. Apesar de que vai ativar o super escudo, mas eu tenho que ir, não tem jeito. Vamos pra cima. Vai ativar o super escudo ali. Vamos ver o que vai vir. É, isso foi bem ruim. Realmente. Isso aí pode dar vitória pra ele. Vai ganhar mais um ali. Olha, o feijão a laser é bom, hein. Tá. Eu tenho que matar um bicho desse.
Então joga isso aqui. Tomara que dê pra trocar ali. É, agora já era. Pra ganhar isso aqui ficou difícil agora. Porque os dois vão crescer. Agora ficou bem difícil. Vou usar essa planta aqui para eu tentar usar o feijão a laser já no próximo turno. É, vou apanhar bem aí. Tomar 11. E meu super escudo carrega com um só, aí é brincadeira. E o dele vai 3 lá. É brincadeira, né? Isso aqui já era. É, vamos, né? Não vou ficar perdendo tempo, não. Vamos tentar de novo. Vamos mudar de deck. Às vezes não dá mesmo, às vezes. Às vezes dá tudo certo pra ele. Vamos mudar aqui. Vamos ir de Batabum. E bora. Tomara que comece com umas cartas piores ali pra gente ter chance, né? Vamos ver. É, isso aqui não vai me ajudar muito não, hein? Acho que meu deck de Batabum não tá tão bom assim. Se bem que esse alvo vai ser interessante. Usar esse alvo com aquele truque custo 3 ali. Ficar batendo 3 nele toda hora. Pode ser bom, né? Beleza. Faz o alvo aqui. Vamos ver, não sei não. Fazer isso aqui. Já usou um truque bom ali. E o meu alvo ainda tá vivo. Beleza. Bateu 2, bateu 1. Vou fazer isso aqui. É, ferrou. Pera aí que ainda dá. Ainda dá, vamos ficar com calma. Ó, minha ideia é a seguinte, ó. Isso aqui. E o jeito é ir pra cima, meu amigo. É ir pra cima dele. Vai ativar meu super escudo. Isso é muito bom. Toma 2, 7 e 4. Mano, a gente tá quase ganhando. Ok. Tá, vamos lá. Eu preciso defender isso tudo aí. Eu só preciso bater com o meu alvo. Eu posso defender ali, né? Eu nem preciso defender esse 1 de ataque. Eu tenho que defender aquele 4 de ataque ali, com certeza. Então você vem aqui. Você vem aqui. É porque ele tem. Ele tem um cérebro ali, mano. Ele pode querer usar esse cérebro. Se ele causar 2 de dano. Se ele causar 2 de dano no meu alvo ali, eu vou ficar bem nervoso. Passa isso pra lá. Não causou. Ganhamos então, né? Ganhamos. Bate um. Toma quatro. Até às vezes tem que ser assim. Tem que ser rápido, né? Não pode deixar o jogo fluir muito porque esse tem vantagem por ter mais vida. Tentar decidir rápido é a melhor opção. E vamos lá. Professor Miolo Mole. Vamos ver se eu consigo vencer ele.
Tá, eu vou mudar isso. Tá bom, vai, vamos lá. É que esse professor tem aquela carta roubadona lá, não sei se ele vai usar. Aí, aí, aí. Ladrão. Isso aí não é normal, não. Tá, isso é bom. Isso é bom pra mim. Consigo matar isso aí de boa. Vamos lá. Bati um, bato dois. Isso aí já é mais chato. Eu tenho que tirar isso. Na verdade, eu posso fazer o seguinte: posso jogar esse aqui. Mais 4 de vida aqui e passar ele pra cá. Mata aquele ali e ainda fica vivo. Né? Beleza. Eu já vou jogar esse jacaré aí, hein? Como é que é? Ele copiou o ataque, né? Deixa eu ver aqui. Ao entrar em jogo, esse zumbi copia o ataque e a vida de outro zumbi. Então ele copiou do zumbi 1/2 ali, ó. Ao morrer, cause 4 de dano a um zumbi na sua fileira. Eu vou fazer aqui em cima, então. Não tem muito o que fazer, não vou matar aquele ali. Aquele ali vai morrer, né? Eu tinha que matar aquela pista de dança ali, ó. Mas não vai dar, não. Tá. Eu vou botar os bichos custo alto já. Pra ficar vivo ali ainda. Causa 2 de dano, ok. Deve ativar meu super escudo ali. Vou fazer aqui. E eu vou matar a pista de dança. Vai morrer. Vai comprar a carta, mas vai morrer. Beleza. Tá, vamos lá. Eu já vou ir pra cima, galera. 9 de dano aqui. Na cara dele. Beleza, bati 9. Se ele não fizer mais nada, eu vou pra cima de novo, hein? É pra ter feito ao contrário, é pra ter feito isso aqui primeiro. É, peidei no fubá. É que eu achei que esse aqui era aquela carta que você ganha ataque conforme você tem sol, né? Mas não é ela. Erro meu aqui. Brincadeira. Posso matar usando o truque ali, ó. Isso foi bom. Vou fazer o seguinte. Causa 2 de dano a cada zumbi nessa fileira e nas adjacentes. Aqui. Vai morrer aquele bicho ali no meio, mas eu tinha que fazer isso. Ao entrar em um ambiente, recebe mais um e alvo. Tem um ambiente ali, mas não compensa não, eu vou ter que colocar ele aqui já. Ok. Beleza, vai ativar meu super escudo ali. Isso é muito bom. Muito bom porque mantendo aquele ali vivo, ainda vou matar ali, ó. Foi bom mesmo.
Isso aqui faz o que mesmo? Quando uma noz sofre dano. Causa 2 de dano ao herói zumbi. Eu não tenho noz aqui, daí. Ah, esse aqui é uma noz, ó. Então eu vou fazer isso aqui. E isso aqui, porque. Não, posso fazer aqui, né? E tomar esse dano aqui do chão, é bem melhor. É interessante. E coloco isso aqui, vamos pra cima. Sem problema. Mato ali. 2 de dano. Compre duas cartas. Mais 2 de dano na cara. E depois mais um. Mano, se ele não matar aquele bicho meu ali. Eu ganhei, não ganhei? Porque aquele ali vai dar 2 de dano ali e 2 de dano quando ele for bater. Ganhei por causa daquela noz ali de prata ali, ó. Bateu 2. E mais 2. Ah, garoto. Noz de prata, eu não sei se o nome dela é assim, eu não vi. Mas salvou, fala a verdade. E foi difícil aqui, não foi fácil não. É, tem que contar com a sorte também, senão não dá. Vamos lá, agora é o chefão dessa fase. Sei não, hein, galera. Sei não, hein. Vamos ver. Olha lá, tem 30 de vida, olha isso. Aí o jogo tá trolando. Isso aqui é um agrupar. Vou mudar isso aqui então. Vamos lá. Tenho boas e más notícias. Ah, não. Só más notícias. Eu até assustei agora. Eu achei que tinha boa mesmo. O robôzinho começa com mais 10 de vida. Espera. A boa notícia é que eu tenho fé em você. Tenho a boa notícia então. Tá bom. Vamos lá. O David Doidão tem fé na gente. Vamos lá. Olha isso, mano. Que roubo. Vou tomar esse quadro de dano aí. Não tem jeito. Coloca esse alvo aí e vambora. Vamos ver. Tentar fazer uma troca aqui. Se ele não matar. Tá. É, isso foi ruim. Mas ele gastou duas cartas já, hein? Pra manter um zumbi vivo só. Pode ser interessante pra gente. Opa, isso aqui foi bom. Isso eu tenho que tirar daí, velho. Isso vem aqui pra matar ali. E aquele bichinho ali, mano. Se eu for tentar tirar ele, eu vou sofrer demais pra tirar ele. Vamos pra cima aqui, ó. E. Sei não, não sei se vai ser bom não, mas vamos lá. Até eu tirar ele tem muita vida. Vai crescer ainda mais, mas é o jeito. Zumbi atleta não pode ser ferido. Tá. Ok. Eu vou fazer isso aqui. E ainda vou dar mais vida pra cá. Pra ser um bicho que vai ficar ali por um tempo. Se ele não tiver um truque ali que, né? Resolvo pra ele. Ok. Ferrou. Frenesi. Essa aqui vai ser complicada, hein, galera. Esse aqui vai ser triste. Movimenta pra cá, compra uma carta. Esse aqui é bom. Ele pode me salvar.
Destrói todas as plantas e zumbis que têm 4 ou mais de ataque. E ali pode ser a minha salvação. Sem problema, ele vai ganhar. Ah não, se bem que tem problema sim, ele vai ficar vivo ainda. Cause 3 de dano a um zumbi. Guarda isso aqui. Vou tomar 4 desse frenesi aí bruto. E bato 1. Ó. Sem problema, pode jogar isso tudo. Vai tudo morrer. Tchau. Ruína Angumela é o nome dele, rapaz. Limpa tudo e valeu, falou. Que sorte, hein? Mas ainda não ganhei, não. Tá difícil ainda a minha vida. Tem que matar, não pode deixar aí. Isso aí eu não posso deixar aí. Isso aí tem que matar. Tá, vamos lá. 3 aqui. E você protege aqui. O problema é que ele tem sol e tem cérebro pra usar, vamos ver. Não usou, que bom, né? Mata ali. Mata o carinha. Não vai ativar o escudo. Beleza. Ih, rapaz. Não, mas ele vai morrer. Não, não vai não. Ih, eu tenho que ir pra cima agora. Porque 4. Vai bater 3 ali, ó. Isso aqui vai bater 5, não vai? Então bota aqui. Tem que ir pra cima. Vou ativar o super escudo, infelizmente. É, isso foi bem ruim. Isso aí pode significar a vitória dele. E eu acho que vai significar a vitória dele. É. Eu perdi por causa do frenesi ali, ó. Porque ele tem armadura ainda. Pô, brincadeira, eu merecia ganhar essa aqui, hein? Ruína Angumela ali me salvou, ué. Porque mesmo se eu fizer isso aqui, protegendo, vai matar. E eu não vou matar ele. E tem frenesi, então vai bater na minha cara. Deu ruim. Mas vamos lá, bota aí, bota aqui. E faz parte, né? Ainda jogou um gigantão ali, ó. É. Enfim, bom, mas eu acho que foi até bom. Passamos algumas. E tem um chefão pra gente se virar amanhã. Vai ter que ser. Beleza? Amanhã, 10 da manhã, a gente volta pra passar esse chefão aí. Certo? Foi difícil, mas conseguimos passar algumas. Se puder deixar o like, muito obrigado. Amanhã, 10 da manhã, a gente volta. Beleza? Até o próximo vídeo.